tigela. Duas. Três. Tá boa ainda, hein? Você não estraga? Yeah. Olha o barro aqui, ó. Yeah, vem. Choveu, hein? Olha que tem de lama aqui. Choveu bem aqui. É, apesar que os caras passaram ali, parece que eles passaram meio limpo. Saco, isso aqui tá caindo. Carro aí. Eles passaram meio limpo, não tava muito. É. É, eles normalmente vão lá pelo. Pelaquela parte do eucalipto lá. Vai pelo Estoril. É. Isso aqui é um pouco mais à frente, até na carvoaria. Entra ali. Volta. Sonho. É, ó, espaço, cara. Nossa senhora. Aquele que a gente foi lá no rancho Rafa, né? Legalzinho também, né? Lembra? Você chegou aí? Não? É da reunião da tal bike. Tem. Lugar bem agradável, né? Gostoso. Tava?
não se anime a andar de bicicleta? Não. Pode, né, cara? Você parou. Você não consegue. O pneu traseiro tá meio murcho, não tá? É? Não sei. Não, acho que tá lá na padaria. É?